Esporte Clube do Recife, sua história de conquista e tradição. Mas seu maior patrimônio é a torcida que empurra o leão. Mas seu maior patrimônio é a torcida que empurra o leão. Nas arquibancadas da ilha, sempre iremos exaltar a linda Dona Maria, com sua sombrinha veio nos ensinar o que é torcer, o que é amar, dedicando a sua vida, seguindo esporte em todo lugar. Thank you.